Salve, salve, meus amigos. Fazendo o furo da roda. Tomei como referência o do bico, né? Olha lá, ó. Ó, mesmo diâmetro. Ó. O próximo. Vou fazer o próximo. Que vamos, não fiz guia. Mais um. Aqui vamos. Aí. Já fica pronto, hein? Vou furar a chapinha. Como é que vai ficar estranho, meus mãos? Vou furar. Porta travante, furada aqui. Maravilha. Maravilha. Olha lá. Isso aí. Vou continuar aqui, meus irmãos. Vai dando um like no canal aí, viu? Esquece do amigão aqui não, hein? E você que não se inscreveu ainda, ativa o sininho, se inscreve aí, dá uma força aí. Preciso de vocês aí. E conte comigo. Vamos lá. Bacana. É isso aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove furos. Nove furos. Nove furos, nossa. Agora do mesmo jeito, pegar o furo de referência, né? Pegar o furo de referência, marcar e fazer os outros. Essa aqui vai ser mais fácil porque ela não tem os raios, né? Só o ar. É isso aí, meus amigos. A gente volta aí, falou? Tô sem os parafusos para parafusar, amanhã que eu vou comprar. Fazer barquinho. É isso aí. Um salve no canal do amigo aí. Jesus abençoe cada um de vocês. Até o próximo.